Arão aqui na nossa limusine blindada. E o Arão Oliveira falava, olha, um sol para cada um e mais meia dúzia de reserva, né, Ale? É, mas por ali aqui embaixo também tá bem quente, mas... E aqui tem falta. Ele era tão maldoso que tava biotônico com toda a Pavendita, tá brincando. De Bruyne. Gol!